Boa noite, Sr. Professor. De que é que vamos falar hoje? De que é que vamos falar hoje? Sobre o que vamos falar, sobre o que quiserem. Porque o que ficou combinado é que a pessoa que vinha fazia uma pergunta e eu respondia se pudesse responder. Há uma questão que eu gostava de lhe pôr. Diga. Há muita gente a dizer que o seu programa se tornou um pouco monótono, este programa. Porque o Sr. Professor expõe duas ou três ideias, designadamente o elogio do ócio, a necessidade que as crianças, os jovens, não teriam de ser obrigados a estudar, os desígnios... Nunca disse isso. Para Nunca Portugal disse no que não deviam ser obrigados a estudar. Digo que nas condições atuais, eles têm mesmo que estudar. Porque há tarefas de produção em que temos que nos empregar e de que temos que dar conta. Eu digo é que, exatamente, porque os sistemas de produção são cada vez mais avançados, cada vez mais, a máquina faz trabalho que caberia, em geral, ao homem, haverá mais crianças que não vão ser soldados produtores. Mas, portanto, então era bom dar para eles a possibilidade de serem os poetas criadores que nasceram. Estas ideias esgotaram-se nos primeiros programas e há uma certa repetição. Será que o seu sistema de ideias se esgota aqui e não há nada para dizer além disto? Deve haver muita coisa. Simplesmente o que me acontece a mim é que tendo eu chegado a um certo número de ideias que me parecem fundamentais e que vêm de todo o Portugal que tem sido, a fatalidade é repetir. Para quem dizer coisas novas se eu não as acho essenciais e se não as acho essenciais para Portugal? Mas então, se andar calhar... à procura da última edição francesa para comentar uma coisa que não peça para nada? De jeito nenhum. Justamente. Vamos, portanto, insistir naquilo que me parece a mim fundamental. E eram precisos tantos programas para dizer isso? Ah, isso eu não sei, mas não fui eu quem marcou 13 programas. Eu talvez tivesse dito tudo logo no primeiro programa. Marcaram-me 13, não sei porquê. Justamente o Sr. Professor diz que não está à espera da última edição francesa. Há mais de 30 anos que estas ideias suas vêm sendo repetidas sem trazer nada de propriamente inovador. Apesar de tudo, o mundo evoluiu muito nestes 30 anos. Certamente. Será que não estuda... Meu amigo, evoluiu sempre no sentido em que queriam que ele evoluísse os portugueses do século XIII. Muito mais atrasados e muito mais repetidores que eu. Mas os portugueses pouco têm a ver com a evolução do mundo nas últimas décadas. Não, porque está de acordo com isso? Muito. Então não foram eles que transportaram o Império Romano ao mundo? Como? O mundo de hoje é feito por portugueses. Mas não é feito por aqueles portugueses que ficam pelas edições francesas. Foi feito por portugueses que pensaram por eles próprios e que ficaram durante séculos afirmando aquilo que lhes parecia essencial. Tanto no aspecto metafísico, teológico, se quiser dizer, e eu prefiro sempre dizer teológico a dizer metafísica, porque marca melhor exatamente a posição que eles tomavam, e por outro lado, a tal história em que eles insistiam de que a criança deve ser imperador do mundo e que não é obrigando a aprender a aritmética ou latim ou qualquer coisa dessas, que a criança, desviada daquilo que é por natureza, vai ser imperador do mundo. Por outro lado, deixe-me dizer, por outro lado, os portugueses tinham como ideal que um dia a vida fosse gratuita. Continua a ser um ideal defensável hoje. E que não houvesse prisões, outro ideal defensável. Para que é preciso coisas novas? Eu não percebo para quê. O Sr. Professor põe os portugueses no lugar de povo eleito? Não ponho. Eu apenas disse contra os portugueses, não que eles são um povo eleito, mas que façam o favor de se eleger. Isto é, de procurar alguma coisa que os valha. E de não ficar tantas vezes em pequenas discussões, em coisas que são a porcaria que não vale a pena fazer. Mas olhando para o lugar dos portugueses no mundo hoje em dia, não parece que eles estejam em posição de eleger. Diga. Olhando para o lugar dos portugueses no mundo hoje em dia... O senhor acha pequeno? Aqui que o senhor chama português. Qual é o protagonismo que os portugueses não, têm hoje? Eu pergunto ao senhor o que é que o senhor acha que é português. O Fernando Pessoa diz: a minha pátria é a língua portuguesa. É esse o seu conceito de português. Então, se formos por aí, há milhões e milhões de portugueses no mundo hoje, isto é, de homens que falam português. Olha só os quase 150 milhões do Brasil. Mesmo esses portugueses de que fala não têm um grande protagonismo na história hoje em dia? Não, acho que não. Acho que não. Bem, porquê? Eles não têm o protagonismo de continuar defendendo hoje e procurando hoje fazer, ser, aquilo que os outros antigos tinham como ideal. Porque quem lidera no campo das ideias ou no campo da tecnologia, no campo da ciência, não são os portugueses. Os alemães e os japoneses que façam a tecnologia, porque isso não tem importância. É um aperfeiçoamento do martelo ou da broca. Mas eu falo também das ideias. Não. O que tem importância é pôr os princípios fundamentais para que serve essa tecnologia, o que nós queremos fazer com ela, e a que ponto vamos chegar se empregarmos bem? O português só tem que empregar bem a tecnologia e às vezes inventá-la.
como sabe-se, o português, não é? Porque já inventou em tempos, mas agora não inventa nada. Diga, diga. O português em tempos inventou tecnologia, mas agora não inventa nada. Não, acho que não. Inventa usar da tecnologia, meu caro amigo. O que é que inventa? Enquanto que as pessoas ficam sujeitas à tecnologia e vão ficar durante muito tempo, o português sempre procurou libertar-se disso e daí vem dizer-se muitas vezes que o português não gosta de trabalhar. Se há uma tecnologia que trabalha por ele, ela que avança. Ele tem coisas mais interessantes para fazer como poeta. Acha que o português não trabalha? Do que trabalhar. Eu acho que trabalhou, sempre que foi preciso. O que é que têm feito os imigrantes para o mundo? Exato. Onde eles vão e onde é preciso trabalhar, eles trabalham. Está a dizer que o português não gosta de trabalhar, é isso? O português, dentro de determinadas condições, se a vida lhe fosse inteiramente favorável, ele gostaria muito mais de contemplar e poetar do que trabalhar, hein? Mas quando é levado a uma função em que tem que trabalhar, ele trabalha mesmo. Mais uma vez está a pôr os portugueses no lugar de povo eleito, povo especial. Não, meu querido, não, calma. Calma. Porque não é impunemente que se põe num jornal uma pergunta de se eu sou um género ou uma fraude. Professor, e agora, não há grande diferença entre género e fraude. O meu amigo dá licença. Eu quero dizer-lhe que essa pergunta do jornal, gostei muito dela. Porque é a pergunta que se deve fazer para toda a gente. E sobretudo para portugueses. Eu gostava de ver o que respondiam todos aqueles portugueses que construíram o Brasil entre 1500 e depois do Tratado de Madrid, de 1750, que durante 250 anos foram geniais na marcação das longitudes, que ninguém era capaz de marcar no mundo como eles, e ao mesmo tempo eles fizeram cartografia falsa, tranquilamente, durante 250 anos. O que é que eles responderiam? Mas as ideias do Sr. Professor alimentam-se de glórias passadas. Diga. As ideias do Sr. Professor alimentam-se de glórias passadas. Não, senhora. Isso foi o que os portugueses fizeram. Não, cara amigo, de jeito nenhum. Não. Alimentam-se de glórias futuras. Indo buscar as ideias do passado. Não das glórias passadas. O meu amigo não sabe que eu tenho dito muito das comissões de descobrimento, por exemplo. Mas que sinais... O que era interessante hoje fazer-se não era uma comissão de descobrimentos para comemorar os descobrimentos a partir do século XV. O que era interessante fazer-se era uma comissão que marcasse quais os descobrimentos a fazer no futuro. Isso não é possível. Como não é possível? O meu amigo acha que não é possível. Consegue prever os descobrimentos que vai haver no futuro? Sim, senhor. Quais são? Isto é, qual a maneira, qual o comportamento das pessoas. Por exemplo, hoje o homem que nasce, e eu creio que o homem que nasce é sempre criador, e criador único. Não há nenhum homem igual a outro homem em bilhões de homens. A sua mensagem é uma mensagem única. E o que acontece no mundo é que a maior parte das pessoas que surgem no mundo com essa mensagem particular, individual deles, nunca a podem pronunciar, exatamente porque as condições sociais, as condições de vida, as condições de trabalho... O facto da vida pesar sobre nós, e tem que pesar, e há que pesar, para se conseguir a vitória sobre a carência, uma porção de gente fica eliminada. Então, um grande descobrimento do futuro é ver de que maneira essa economia pode avançar mais rapidamente e mais humanamente do que tem avançado, até que cada homem possa cumprir a sua verdadeira missão na vida, que é ser poeta, criador. Mas são os portugueses que vão fazer esse descobrimento? Diga. São os portugueses que vão fazer esse descobrimento? Meu querido amigo, pelo menos são os portugueses que o desejam. E nunca se sabe. E os outros não desejam? Nunca se sabe se aqueles que vão realizar uma coisa a realizaram por si próprios ou tangidos por milhares de pensamentos no mundo. A coisa é muito complicada. A ação e pensamento e a relação entre os dois são extremamente complicados para que a gente decida logo uma coisa ou outra. E que sinais é que o Sr. Professor encontra na cidade portuguesa atual que o leva a prever que o povo português tenha esse protagonismo no futuro? Eu quero dizer, o povo português é o mesmo que pensou estas coisas no século XIII, é o mesmo que deu o Camões e que pensou o Camões, é o mesmo que deu o Vieira e que pensou o Vieira. Mas estamos referidos ao passado, mais uma vez. Diga? Estamos referidos ao passado, eu mas o presente... Eu não posso falar de poetas futuros é uma coisa que muito diferente. Do presente. Não acha? Mas eu pergunto, eu pergunto o presente. Meu querido amigo, eu não posso falar de um Camões que ainda não existe, ou de um Vieira que ainda não existe. Eu estou a falar daquele que existiram até hoje. E por isso cito Camões, e por isso cito Vieira. E ainda acrescento, não provavelmente um grande poeta, porque há outros poetas portugueses ou não que fizeram poemas tão extraordinários como ele, mas o poeta, que digo eu, foi aquele que mais se aproximou do que devia ser o ideal do poeta,
que é filha do próprio poema, que foi o Fernando Pessoa. Mas... E que veio dizer ao português uma coisa fundamental, marcando bem que o português é plural. E que é na sua pluralidade que ele se tem que afirmar. Então coloca Camões, Vieira e Pessoa como profetas. Não como profetas. Primeiro é preciso que nós dissessemos que coisa é um profeta. Um profeta pode ser apenas aquele, não que está indicando o futuro, mas que olha a eternidade. Se o meu amigo tomar a palavra profeta, a profeta pode ser para quem o ouve aquele que diz como vai ser o futuro. Mas para ele que está, segundo os outros dizem, profetizando, é apenas aquele que vê a eternidade. Considera-se um profeta, o seu professor? Diga. Considera-se um profeta? Quem? Eu? Sim. Evidentemente que não. Eu sou o profeta. O meu amigo há pouco disse que eu vivo do passado. Como é que me chama agora profeta? Mas quer-se inspirar no passado para prever o futuro. Ora, parece evidente, que são coisas totalmente evidente, distintas. É evidente que se eu estou a fazer geometria e há uma linha que me parece sempre reta, eu digo, a não haver qualquer coisa de inesperado, esta linha vai continuar reta. Se, por outro lado, uma linha começa a ter uma inclinação parabólica, eu digo, esta linha é o que vai gerar, o que vai dar de si é efetivamente uma parábola. A história dos portugueses é assim tão linear? Diga. A história dos portugueses é assim tão linear? Depende do que o meu amigo acha que é linear. Na geometria descritiva ou na geometria analítica, há coisas muito para além do limiar extremamente complicadas. Não parece nada que no passado fosse possível prever aquilo que veio acontecer a Portugal no século XX, por exemplo. Não se trata de prever, meu querido. Trata-se de marcar aquilo que os portugueses achavam que devia ser ideal eterno para o português. A tal história teológica do divino, de que tanta gente se ri. Mas está a encontrar valores num chamado espírito português que se calhar não existem e que outras pessoas dirão que são totalmente diferentes. O quê? A questão do divino? Sim, esse tipo de valores que fala. Hoje, os verdadeiros teólogos, aquele que se aprofunda na sua religião, qualquer que seja essa religião, eles estão chegando cada vez mais à mesma ideia de divino puro, de absoluto. Aquilo que o Fernando Pessoa, num poema, chamou o cais absoluto, de que os cais que existem no nosso mundo são soldados de pedra. Fernando Pessoa é Fernando Pessoa, não é os portugueses. Diga? Fernando Pessoa é Fernando Pessoa, não representa os portugueses na sua globalidade. Não, mas é um português. E se cada português por si mesmo não representa os portugueses, eu gostaria de saber quem os representa. Provavelmente ninguém, ou talvez o Presidente da República, o que é que mas, é? Não, o Presidente da República é eleito pelos portugueses que, segundo diz, não existem como portugueses. De maneira que não podem eleger um português. Se é eleito, representa. Não, porque é que se tem que ver com português? É o conjunto do fundamental que os portugueses pensaram por um lado e, por outro lado, o que fizeram por outro. Não tem medo, não tem receio que as suas ideias sejam apropriadas pela extrema-direita? Meu querido amigo, podem ser apropriadas pela extrema-direita e eu farto-me de rir agora com o que vejo no Brasil, em que o candidato da esquerda foi apropriado pela direita. E é a direita que está vencendo. E é o candidato da esquerda que vem dizer eu próprio não podia ter feito tais coisas que eles estão agora fazendo. De maneira que às vezes há dessa surpresa. Mas eu acho que não. É. Mas se a extrema-direita, a que é que o senhor chama extrema-direita? É aquela que chega, que se senta num parlamento para o lado direito do presidente ou é qualquer outra coisa? Atualmente nem sequer está ao lado direito do presidente, não está no parlamento. Pois é. Então como é? Como é essa história? O que é direita, na realidade? A direita defende valores conservadores, nacionalistas... Bom, há duas espécies de conservador, que é o conservador da lata e o conservador da sardinha. Pois, mas o conservador estou a falar da sardinha é útil, daquilo que há útil em termos pode políticos alimentar. Ideológicos. O conservador da lata que se deita fora não presta para nada, que é o que acontece a grande parte dos conservadores. Mas no seu caso, por exemplo, considera-se um conservador? Eu, se o meu amigo diz que ter ideias que continuam a achar que são vivas, e úteis, as ideias do século XIII, é ser conservador, faça favor. É por sua conta só que eu digo, sou conservador da sardinha, não da lata. Não da lata. Ou passo que quem sabe se o meu interlocutor, que parece que talvez seja de esquerda, é conservador de uma espécie de lata qualquer, que ainda não apareceu ou de que a gente já se lembra. Não? Considera-se monárquico ou republicano? Diga. Considera-se monárquico ou republicano? É preciso que o meu amigo me diga o que é ser monárquico e que me diga o que é ser republicano. Defende a autoridade de um rei como chefe do Estado ou defende a autoridade de um presidente? Se, não é assim. E se um rei é eleito, como é? É presidente ou rei? O que é que acha? Segundo a Constituição, é presidente. É, mas segundo as Cortes Gerais em Portugal, durante séculos, o rei era eleito. Era um presidente ou era um rei?
Como é? Mas tivemos as dinastias, havia uma sucessão, uma linha sucessória. Claro, meu querido amigo, mas o primogênito de uma dinastia era aquele que era apenas candidato perante as cortes a vir a ocupar o trono. E o meu amigo sabe perfeitamente, porque sabe história, que muitas vezes um rei que tinha as cortes aceitado era posto fora, era posto de lado, quando se verificava que não cumpria as funções que tinha que cumprir. Mas não respondeu à minha pergunta, qual é o sistema que defende? Meu amigo, é o sistema que Portugal conseguir criar, porque atualmente não tem sistema. Atualmente, não tem sistema atualmente? Não, o sistema português é um misto de sistema francês e inglês e qualquer outra coisa que apareça, porque há 200 anos que Portugal não tem um regime para o... Mas provavelmente é o melhor que se consegue arranjar. Diga? Provavelmente é o melhor que se consegue arranjar. Oh, sim, mas o melhor que se consegue arranjar não serve. É o melhor que tem de ser. O que se consegue arranjar é apenas uma coisa que serve de momento, mas acha, não. Acha que aquilo que se chama o sistema português seria melhor do que aquele que existe atualmente? Seria português. E mas não houve até agora. O ser português e não... provavelmente vai existir. A vida portuguesa se vai desenvolver e provavelmente um dia aparece um sistema que não tenha os efeitos de muita coisa do sistema inglês ou francês, apesar das vantagens que ele trouxe para todo o sistema, etc. Não? E então aí é que se vai um sistema português, que ninguém pode inventar. Ele tem que vir da vida. Ele tem que crescer do vivermos, do pensarmos e do vivermos. Mas se calhar o sistema português é pior do que o atual. Diga? Se calhar o sistema português, só pelo facto de ser português, não é garantia de qualidade. Os sistemas portugueses que houve não foram piores que os atuais. O primeiro, que era realmente um rei, como diz, coordenando, conjugando municípios republicanos, eram ao mesmo tempo, Portugal era ao mesmo tempo monarca e republicano. De maneira que perguntaram a uma pessoa que é portuguesa, se era monarca ou republicano, não? O português deveria responder, o meu sistema seria aquele que conjugasse todas as possibilidades do regime monárquico e todas as possibilidades do regime republicano. Acha que o Estado Novo era um sistema português? Meu querido amigo, creio que não. É uma das tais imitações. O meu amigo sabe que o Estado Novo foi um sistema imitado dos italianos, um pouco tocado pelos alemães, mas sobretudo imitado dos italianos. Mas era um sistema... E para uma altura em que um regime republicano tinha falhado no que competia a administração do país. O regime do Estado Novo foi um regime estritamente financeiro, um regime de contabilista. Mas um regime que, de qualquer modo, se inspirava em ideias portuguesas. Diga? Tradicionais. Inspirava-se em ideias portuguesas não, tradicionais. Não, meu amigo, que nada. Nacionalistas. Esse, meu amigo, os defesa desses valores não, místicos da história os de que portugueses que dobraram fala o caldo, também. Ou os portugueses que construíram o Brasil, teriam dito que aquele regime não era português. Porque era apenas de contabilidade. Era um regime de guarda-livros, com todo o respeito que eu tenho pelo guarda-livros. O seu professor vota? Diga? Vota. Sim, voto, se me apetece votar, quando sou obrigado a votar. Mas vota por obrigação ou vota porque lhe apetece? Voto porque me apetece, porque se me apetecesse não votava. E vota à esquerda ou à direita? Meu amigo, eu voto naquilo que me parece certo. Mas não quer dizer se vota à esquerda ou à direita? Não, não vou por rótulos. Ou o meu amigo julga que eu vou por rótulos. Julgo que se veja uma loja, este é o melhor presunto do mundo, é o presunto que eu como. Não, vou provar, vou experimentar e só como Deus, portanto, se me apetece. Escolhe livremente o seu voto em cada campanha eleitoral, é isso? Meu querido amigo, eu não quero saber das campanhas eleitorais para nada. Eu quero saber das ideias que as pessoas têm e depois da maneira como as vão defender ou praticarem. De resto, isso hoje num mundo é extremamente fácil. O meu amigo, no fim de contas, hoje, para leste e a oeste e tal, o que se está falando? Está-se falando em que deve haver uma liberdade de cada pessoa dizer o que é que prefere, vamos chamar a isso a democracia, e, por outro lado, que é a obrigação de todo o governo tomar atenção à maneira porque as pessoas vivem, é o que quer dizer social. Hoje, todos os partidos tendem, de uma maneira ou outra, a chamar-se de social e de democrata, de maneira que hoje é muito fácil escolher. Mais pelo feitio do nariz que a pessoa escolhe por outra coisa. Também é isso que acontece consigo. Diga? É isso que acontece consigo também. Não. Evidentemente que não. Evidentemente que eu posso escolher, e vá lá ver, tenha vaidade, dizer que talvez escolha mais ou menos certo, mas já lhe vou marcar um episódio em que eu escolhi errado. E depois Diga. Deu certo. Né? Quando o Jânio Quadros se apresentou como candidato no Brasil para ser presidente, eu votei contra, porque achei que o Brasil iria melhor com o outro candidato, com o Teixeira Lopes. Mas depois, Jânio Quadros foi eleito por uma quantidade esmagadora de votos. Eu, nessa altura, tinha ido para a Universidade da Bahia para fundar o primeiro centro de estudos africanos e orientais que houve no Brasil,
que deu modelo para todos os outros e que se espalhou até para a América Latina. E nesse momento, o presidente Jânio Quadros entrou em relações com a Universidade de Bahia para ver como é que se podiam estabelecer boas relações entre o Brasil e a África, sobretudo a África Ocidental. E eu fui o encarregado dessa tarefa. Está vendo? Uhum. Quer dizer, vota-se contra, porque pareceu que seria melhor para o Brasil, mais tranquilo para o Brasil ir numa certa direção, e de repente a vida vem e mostra e diz, há momentos em que pode ser que a vida seja perturbada, mas é preciso fazer alguma coisa que fica para todo o futuro. Sr. Professor, é religioso. E o resultado qual foi? O resultado foi que eu passo que a política interna do Brasil tem sido, como o senhor sabe, bastante perturbada, a sua política externa de ligação entre a África e o Brasil há 20 anos que dura. É religioso. Diga. Se é religioso. Precisava que o meu amigo me dissesse o que é ser religioso. Acredita na existência de Deus. Diga. Acredita na existência de Deus. É preciso que o meu amigo me dissesse que coisa é Deus. Não, pergunto-lhe assim, o que é para si Deus? A ideia de Deus, que aparece em todas as religiões, me parece a mim, que poderia ser substituída, porque a palavra Deus é muito difícil de chegar até a raiz indo-europeia, que liga com o teor grego e todas essas coisas, que era muito mais interessante que se visse na palavra que se exprime, na ideia que se exprime por meio da palavra Deus, por exemplo, a criatividade absoluta. É nisso que acredita? Na criatividade. Digo, gente, por si aparecem as coisas criadas em que eu ainda acreditasse, senão que existe a criatividade. E na essência, não acha, na essência da não alma... Não acha que seria esquisito acreditar que existem coisas criadas e não acreditar na criatividade, é? A ciência tenta arranjar uma explicação. Diga. Para tudo. A ciência tenta arranjar uma explicação para tudo o que é criado. Independente da existência divina. Meu amigo, a linguagem da ciência é a matemática. E até hoje a matemática ainda não está completa. Vamos a ver agora se com essa história da geometria fractal e coisas semelhantes, a matemática avança mais um passo. Porque se ela tivesse avançado todos os passos que é necessário, nenhum físico ficava repousado no princípio de Heisenberg, que apenas garante uma probabilidade. De maneira que julgar que a ciência resolve todos os problemas, sim, se um dia ela encontrar equações para tudo, certamente resolve. Até hoje não encontrou. E acredita na alma, existindo independentemente meu do amigo, corpo como suporte físico? O meu amigo está a empregar palavras de que eu exijo a definição. O que é que o meu amigo entende por alma? Acredita na vida depois da morte? Não. Eu estou-lhe a perguntar o que é que entende por alma, para ele poder responder, senão a sua pergunta fica sem não a resposta há, minha. Não acha que há uma definição de alma que existe nos dicionários, nos conceitos das pessoas? Não há, eu pergunto qual é a sua. Um espírito que existe independentemente da essência do corpo. Bom, então agora me diga o que é espírito. Espírito em latim significa o sopro. Faça sim, favor mas de dizer eu gostava que mais é isso em linguagem nossa. Gostava de falar de ideias e não de palavras. Porque não, senão... meu amigo, não. As ideias se inspiram por palavras. Porque senão bastaríamos estarmos em silêncio diante do outro. Acredita na reencarnação? Meu amigo, é preciso dizer-me que coisa é essa da reencarnação. O meu amigo está a perguntar por uma série de coisas e eu pergunto-lhe o que é que o meu amigo entende por elas e o meu amigo não responde. São conceitos comuns que existem na cabeça das pessoas, na vida cotidiana. Penso que não vale a pena sim, estar a definir isso. As pessoas acreditam nisso? Talvez. O seu professor, pessoas que o meu amigo conhece e a quem diz se acredita ou não na reencarnação, e eles dizem sim ou não. Eu não digo sim ou não. Eu peço que o meu amigo me diga que coisa é a reencarnação. E na astrologia? E que o meu amigo me diga o que é a astrologia. É essa coisa de cada jornal. Qual é o seu signo? Meu amigo, não sei se o Expresso publica ou não publica. Não publica. Qual é o seu signo? Diga. Que signo é? De que signo é? Meu amigo, digo-lhe o seguinte. Se o meu amigo comparar as páginas astrológicas que vêm todas as semanas, ou sábado, ou domingo, ou não sei o quê, nos jornais que se publicam aí, o desgraçado que tiver um signo vê-se aflito. Olá, isso é verdade. Uma porção de predições é que morre de repente e a outra predição é que vai demorar 500 anos a morrer, não é? Inteiramente absurdo, não é? A astrologia é uma invenção sobre posições de dados que pouca gente conhece, não são astrónomos, não sabem aquilo e não se sabe nada a respeito da influência de um astro na vida da Terra, na vida da Terra. E na vida extraterrestre? Diga. Na vida extraterrestre. Na vida? Extraterrestre. Meu amigo, a vida extraterrestre depende da definição que o meu amigo der de vida. Quando se tratou de averiguar se havia vida em Marte, o problema que apareceu imediatamente é dizer-se o que era vida. Porque podia chegar-se a Marte e não haver gente como nós, e não haver couves, por exemplo. Mas não queria dizer que não houvesse vida em Marte. Por exemplo,
um cristal que cresce tem vida ou não tem vida. E só depois de chegar a uma definição de vida é que o meu amigo pode ir a qualquer planeta ou a encontrar qualquer objeto e dizer se ele é vivo ou não. Antes disso não pode. Completamente impossível. Quais são os seus projetos para o futuro? São viver. Viver, ter amigos como o senhor, capazes de pôr em questões que é preciso discutir e poder falar de tudo e ver tudo, louvando sobretudo, acima de tudo, a liberdade que têm as pessoas de dizer o que lhes apetece, onde lhes apetece, sem provar nenhuma coisa nem outra. Muito obrigado, Sr. Professor. Nada. Boa noite. Muito gosto.